Tem algum impedimento? Senhorita Maria da Lazeira Florestina, aceita casar com o senhor Antônio Maracupé do Rego Roxo? Quem sabe é minha mãe. Quem sabe é minha mãe. Eu caso no caso, mãe. Minha filha, eu já falei com você que esse rapaz não dá pra você. Preguiçoso, cachaceiro, não tem nada com a vida. Se separar com a minha casa, não vai. Viu? E se você quer, eu aceito. Tenha um caso, muitos filhos. E forma um campo de futebol e tenha feliz. Senhor Antônio Maracutaia do Rego Roxo, aceita casar com Maria da Lazeira? Não. Faça necessidade. Senhor Antônio Maracutaia do Rego Roxo, aceita casar com Maria da Lazeira? Não. Faz necessário a presença do policial. Repito, Antônio Maracutaia do Rego Roxo, aceita casar com Maria da Lazeira? Sendo assim, aceito. Conselho da mãe, da noiva.